Oi, turminha, tudo bom? Estamos aqui de volta para nossa aula. E será que nesta aula nós vamos finalmente saber o que queria dizer, o que queriam dizer aquelas palavras que o dedo mandado por Deus escreveu lá na casa do banquete do rei Belsazar? Nós sabemos que ele chamou Daniel e que Daniel, como aprendemos na aula passada, tinha a sabedoria de verdade, que vem de Deus, que vem do alto, do Altíssimo. Mas será que ele revelou, usou essa sabedoria para revelar o escrito para Belsazar? Vamos lá ver em Daniel, se é que você já não ficou curioso e viu aí na sua casa, né? Se você já não leu com seus pais. É muito bom fazer isso também. E depois a gente vê a aulinha, só para conferir se a Pro tá falando tudo certo. Olha lá. Daniel, capítulo 5, 17 a 31, vai nos contar o que aconteceu no final dessa história e nos ensinar uma outra lição muito importante através da vida de Daniel. Então, abra lá, ó. Daniel, mesmo capítulo 5, agora versículos 17 até o 31. Daniel 5, 17 a 31. Abriu? Se não deu tempo, pausa o vídeo, como sempre. A minha já tá aberta aqui. Desde a aula passada. Bom, depois que o rei Belsazar prometeu todos aqueles presentes, né, aquela capa de púrpura com uma corrente e o terceiro lugar de maior poder lá no reino da Babilônia, depois de dizer tudo isso para Daniel, vamos ver o que ele respondeu? Ele tinha acabado de oferecer os presentes para Daniel revelar o que queria dizer aquelas palavras. Então, quando Belsazar terminou de falar, Daniel falou assim: "Fique com os seus presentes, ó rei, ou dê para outra pessoa." Será que Daniel não ia ajudar o rei Belsazar? Mas isso era muito arriscado. Será que ele não estava nem ligando para aqueles presentes? Pois é, ele não estava nem ligando. Mas olha só o que ele continuou: "Mas vou ler o que está escrito na parede e explicar o que significa." Então Daniel, ele ia sim usar a sua sabedoria para explicar o que Deus queria dizer para Belsazar. Mas ele não estava nem ligando para aqueles presentes e para o poder, que era grande, hein? E ele ia ser como se fosse um ajudante ali do rei, ia ser rei em terceiro lugar, como Belsazar. Mas ele não estava nem ligando. Por que será que Daniel ligava? Com o que será que ele se importava? Com ouro? Com presentes? Com coisas bonitas e caras? Com poder? Não, ele se importava com o Deus dele, o Deus eterno e altíssimo. E olha só o que ele continuou falando para Belsazar. Deu uma bronca. Ele disse assim, ó: "O Deus Altíssimo deu ao teu pai, o rei Nabucodonosor, grandeza, poder, majestade, um grande reino, e todo o mundo, todas as pessoas de todas as nações e todas as línguas temiam e tremiam diante do rei Nabucodonosor por causa do seu grande poder, porque ele mandava matar e deixava viver quem ele quisesse." Era muito poderoso. Mas então, o coração do rei Nabucodonosor se encheu de orgulho e de soberba e de arrogância. Vocês lembram que o Nabucodonosor se achava o máximo e achava que estava acima até de Deus, que tinha mais poder do que qualquer um? Até de Deus? Pois é. E aí, Daniel continuou falando para Belsazar. E quando o seu coração se encheu de orgulho, o Deus Altíssimo disse: "Basta." E o seu coração se tornou como um coração de animal. E ele foi expulso do meio dos homens para aprender a não ser arrogante. E sendo expulso, ele foi morar com o jumento selvagem lá no meio do mato, na floresta. E também começou a comer grama junto com os bois. E o seu corpo era molhado pela chuva que caía, pelo orvalho que caía
lá no campo. E ele ficou assim, humilhado, até que resolveu reconhecer que só há um Deus Altíssimo, que é o dono de todos os reinos, e que ele que dá o reino e o poder para os homens que ele quer. Ele dá e ele tira. Mas tu não aprendestes com essa história do teu pai, não. Pelo contrário, você zombou do Deus verdadeiro, usou as taças que eram usadas para adorar a ele, usou essas taças para ficar bêbado e para louvar deuses de ouro, de prata, de bronze, de madeira, de ferro e de pedra que não podem ver nada e não podem ouvir nada e não podem sequer pensar nem falar. E adorou esses deuses em vez de glorificar o Deus Altíssimo, que é dono da sua vida e que decide o que vai acontecer nela. Agora, rei, por isso Deus mandou a mão escrever essas palavras que eu vou dizer agora. Então Daniel, finalmente, depois de dar esta bronca no rei Belsazar, ele disse o que significavam aquelas palavras. E olha só o que ele falou. Mene, mene, significa que Deus contou os seus dias e disse fim. Eles chegaram ao fim. Então, a vida do rei Belsazar tinha chegado ao fim. Deus decidiu acabar com a vida dele. Tekel significa que Deus pesou o rei Belsazar e achou que falta algo. Sabe o que isso quer dizer? Que Deus avaliou a vida do rei Belsazar e viu que ele não tinha agido corretamente. Não tinha feito o que agrada a Deus. E, Parsim, Deus pegará o seu reino e o dividirá entre os medos e os persas. Medos e persas eram outros povos que iam invadir a Babilônia e acabar com tudo e dominar tudo. E acabar com o reino de Belsazar. Mene, Deus contou os dias do rei e disse fim. Tekel, Deus pesou o rei e viu que ele não estava agindo bem, ele estava em falta. E Parsim, o seu reino seria dividido entre outros poderosos, entre outros reis. Porque Deus que decide quem que vai reinar ou não, não é? E era isso que Daniel, era nisso que Daniel cria, era com isso que Daniel se importava. Mas, mesmo assim, depois que Daniel revelou, né, o que estava escrito ali, Belsazar deu a ele tudo que ele tinha falado. Colocou nele uma capa de púrpura e também uma corrente de ouro e proclamou que ele era o terceiro homem mais poderoso de todo o reino da Babilônia. Mas não adiantou nada, porque naquela mesma noite, sabe o que aconteceu? O rei Dário, que era muito poderoso, porque Deus tinha dado poder para ele, não é? Invadiu o palácio do rei Belsazar. Ele invadiu, matou o rei Belsazar e se tornou ali o novo rei da Babilônia. Que história triste, não é? Exatamente como Deus tinha falado que aconteceria ali nas suas palavras que ele mandou. Pois é, criançada. Mas, com essa história triste do rei Belsazar, sabe o que nós aprendemos? Aprendemos com Daniel algo muito importante. Olha só, o sábio olha o que é eterno. O sábio olha o que é eterno. Como assim, Pro? Vocês lembram que eu falei que Daniel não quis nem saber do manto vermelho e da corrente de ouro e do poder? É, porque ele é sábio. E ele não ficava de olho no poder, nas coisas preciosas, naquelas coisas maravilhosas que um rei tem, né? Que você já deve ter ouvido histórias de reis e saber que eles têm muitos tesouros, né? Palácio maravilhoso, muitas coisas legais. Ele não olhava para isso, sendo sábio.
Não, ele olhava para o que é eterno. E sabe o que é eterno? É uma coisa que não tem começo nem fim, que sempre existiu e sempre vai existir. O nosso Deus é eterno. Daniel olhava para Deus. Ele sabia que tudo aquilo, todo aquele poder um dia ia passar, um dia ia acabar. O que ele precisava é continuar sendo fiel ao Deus eterno. E ele foi até o final e falou para o rei Belsazar o que ele precisava aprender, porque ele se preocupava com Deus, que é eterno. Pois é, turminha. Às vezes, nós, aqui neste mundo, que é passageiro, que já vai acabar, né? Quando o nosso rei Jesus voltar, ficamos olhando os brinquedos dos nossos amigos, né? Os carrinhos, as bonecas, caros, tão caros, né? Que existem aí, que papai e a mamãe às vezes se matam para comprar e a gente quer porque quer aquilo e fica olhando aquelas coisas e nos esquecemos do que realmente importa, que é o nosso Deus eterno, que é a nossa vida eterna, a nossa alma, que vai para sempre viver ou com Deus ou em sofrimento no inferno. Então, vamos ler este versículo aqui, ó, que foi um cristão, que foi Paulo, que disse: porque vivemos por fé e não pelo que vemos. Essas coisas que nós vemos aqui neste mundo vão passar. Nós devemos viver por fé. Você sabia que fé é acreditar naquilo que nós não vemos? É saber que tudo isso que a palavra nos promete vai chegar um dia e viver sempre olhando para essas coisas, olhando para o que é eterno, ok? Se você tem Jesus como seu Salvador, você já tem a vida eterna com Deus. Não ligue para as coisas deste mundo, porque elas vão passar rapidinho. Não tem problema a gente ter coisas legais, mas a gente não pode ter o nosso olho, o nosso coração preso nelas, tá bom? Devemos olhar para o que é eterno, sendo sábios como Daniel. Ah, esqueci de falar a referência. É 2 Coríntios 5, 2 carta aos Coríntios, capítulo 5, versículo 7. Porque vivemos por fé e não pelo que vemos. Espero que vocês vivam assim também, tá bom? Até mais, tchau, tchau.